Boas pessoal, estamos em live. Ai Jesus. Estou convidado, espera aí. Oh, onde é que eu estou? Então, Zé? Não é feliz a madeira. What? Entra. Está bem, está bem, está bem. Já está, bom. É win? É win. Win é win, bora. Isto é live. Aí é zero pessoas a ver. Não? Zero? Isto é live. Aí é zero pessoas a ver. Já está bem. Mesmo a ver a minha live. Ah, sério, Sânica? Vejo, bem jogado, Sânica. Isso mesmo. Lúcia. Olha aí! És maluco? Olha com. Ya, ya. Boés. Assim, tudo. Mas não é isso. Isso é só com contactos. Está show. Se há, Fênica. Agora vi. Vai ver, vai ver. Via. Via de Vila Leijo. Mãe. Ia, povo, mãe. Povo, mãe. Eu estou bué doente, mano. Estou muito doente. Mas algum aquecedor? Oh, lá em cima não é aqui. Estou muito doente. E aí, igual a mim? Jesus, meu. Eu estou a morrer. Eu estou a morrer completamente. Eu estou mais que morto. Ei, mas a. Tu não vai dar um reparto por uma outra vez nas escadas, meu. Eu. Ai, que porra. Tocaste por uma outra vez nas escadas. Sim, bem. Estás com ela? Tá. O autista está em live. Está a perguntar assim. Estou bem longe. Está ali. What? O que é que eu digo? Não faça mesmo. Mas há que gajo. Ouviste os gajos a tocar. Ainda? Ainda o que é assim não fogo? Se eu tomar. Jesus, morreu. Porra! Querida, aquela cena. Este som é de caramba, porque ele ainda está a fazer a live. Sim, como sou tipo há menos de 3 meses seguidos.
Pois? Não, há bem, bem menos. Deixa-me só ver se está alguém a assistir. Deixa eu ver. E há um bagaço. És tu? Vou deixar o like quando chegar a casa. Quem me assinou? É que não é o que sabe. Ei, a sério? É que quem então. Espera aí. Deixei-me ir à minha live só para ver. Está uma pessoa a ver? Tá. E a sério, Sam, que és tu? Não sei. Então quem é? Eu quando chegar lá já estava lá uma pessoa. Xê! Bora, tilta. Tilta tuas. Deixei-me ir ao móvel ver quem não está a assistir. Nice, mas alguém a ver? Gostei. Like, por favor. No começo, já fui tentar ver o meu. É. Oh, mas também. Oh, morreu. Jesus, assim LOL, a série Pedro. Ok. Nada. A série Pedro. Mongoloide, mano. Like, já. Like, isso, lindo do menino. Lindo, lindo menino. Ok, então bora, Seca, bora ganhar. Mas o meu luto é uma bosta. Há gajo comigo. Nice. Rápido, hunting rifle, hunting rifle. Dá-me hunting rifle. Oh, como é que é isto? Que nojo. Ah, que... No balhaço. Aí, forna, que se eu jogo mesmo mal, não esquece. Espera aí, amor. Espera aí. Aí, gajo. Knock. Conexão, olha o gajo. Mas mataste-me. Mas. Há um gajo ainda. Mas há um gajo knock. É só um aviso. Olha. O knock. What? Cigano fugiu. Bora? Yeah. Ah. Espera aí, que as neves. Qual é o prédio vermelho? Olha! Cênicas, é? És mesmo mongo. Mas anda rápido, olha os gajos ali à parte.
Rápido, aparece uma bala. É só um erro. Espera aí, esconde. Bora? Anda, anda, anda. Olha, fogo, meu escudo. Anda, anda. Como é que isto não me acertou, não é? Ainda estou uma bala. Então anda. Espera aí. Morri. Meu fogo, Zé. Ai, é que longe. Está lá, está lá. Olha a vida da escultura. Da escultura. Certo. Ah, por amor de Deus. Deixa-me ver se já comentaram mais alguma coisa. Nos comentários. Não. Ah, dá 11 já? Rápido. Like, mais likes, ui, isto é só likes. What? Não faço aqui uma bolinha. Bora para o motel. Ok, agora para aí. Foguete! Eu tenho foguete nos braços. Foguete nos braços. Eu tenho um foguete nos braços já. Tenho um foguete nos braços já. Tenho um foguete nos braços. Foguete nos braços já. Foguete nos braços. Agora está aqui a minha pump. E roubaram uma pump. E estou morto. Vais ver. Adeus, vida. Pneu, pá, secrã. Ah, é? Se com o PR. Que bosta. Será que era uma bora, os gajos. Oh. É um gajo só aqui. Acho eu. Abrir só este baú a ver o que é que me vem. Que não me vem nada. Bem, digo! Gully Klingers, a sério? Os meus Klingers, tu foste no jogo. Sigam-me. Olha, olha, olha o gajo ali. Oh, ok, xiii, arrebentei o escudo. Há dois. Não deixa ver. Olha a bazar. Espera aí. Estou a caminho. Anda. Só vai. Olha o gajo.
Ai, isto é spams. Ai, é que spams. Knock. Que bala. Isso. Mais. Zephonix, vai. Juro-te, meu. Vai à live. Juro-te, vai ver a live. Oh my god. Juro-te, vai ver. Seneca. Seneca, juro-te, vai à live. Seneca. Calma, velho. Fónix, eu chutei um balazio. Caramba. Que balas. Fogo, os gajos levaram os balazios até chorar. Não. Meu loot, sabe? Jesus, meu. Olha, eu disse que eu volto nos meus pais. Então, anda cá abaixo. Anda cá abaixo. Mas anda cá abaixo. Olha, mais rápido, manda para o vinte. Fónix, mas eu não consigo ir. Voamos. Voamos. Olha. A Kisa. Zé, Fonix, mas há aqui minis. Não, rápido, anda a voar. Estão, meu. Fogo, meu! Baza, voa! Esquece! Olha! Fogo, mas olha os minis! Bebe os minis! Deixa-me usar! Ok, estamos safe. Edita. É. Espera aí. Anda aqui. Bora. Baza. Ya. Ei. Isso. Lindo. Oh, lindo. Bebe! Fónix, mas o que vier aqui. Olha. Beber. Eu vou abençoar. Ana. Olha, Não, meu irmão. Já estão lá. Bora. Vou ver na cara. Fala, rápido. Ai. Rápido, sprint. Anda. Daqui rápido. Balas de
digam, meu, viste? Não fiz nada a ver, mas não. Juro, meu, vê, mas bala. Bebe. Nós estávamos batendo. Rápido, rápido. Não, agora Jesus. Deixa eu voltar a dar. Meu Deus, uma vida. Agora está uma possível. Anda. Só falta algumas mandar um pouco. O quê? Não vai te mandar desta agora, vai te mandar um pouco. Oh, olha, olha. Seneca, rápido, anda cá. Tem uma bandagem. É só mas isso. Bora. Juro, Seneca, vai. Vai ver, juro. Que balas, Iago. Pum. Juro, meu, a sério, que balas. Anda. Eu estava bem com o meu filho. Scar, eu. Não, mas eu estou a falar de material e de bolas. Ah, sim. Mesmo depois da bola de plano. De material e bolas de plano. Olha, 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 nice, nice, nice. Aqui, já, há uma boa massagem. Bem jogado, easy. Bora. A falta de uma, não. Até ali, sim. Já. Yeah. 600 de madeira. Tudo bem. Anda. Tchau, dá-me a pena, Pedro. Oh my god, Vim. Oh my god, Seneca. Double Deagle. Olha, eles vão aqui com dois bombeiros. Yeah. Aqui sim. Mas vou dropar em para baixo. Manda. Manda. Fazer até escuro ou não? Yeah, eu também tenho. Eu também. Ana. Jesus, aquelas balas. Aí a Seneca. Mas a filmagem tem que ir, cuidado. Ok? Yeah. Eu sei. Não. Zero. Yeah. Não. Não, mas não há ninguém. Yeah, eu já vi. Não, ninguém por aqui. Olha, gente, rápido, corre, anda, rápido, anda lá, este boneco, és bem lento. Fogo, este boneco é mesmo lento. Olha. Não, não dá pra. Yeah.
Final do choque-choque. Espera aí. Calma. Yeah. De moto. Olha, olha os gajos. Oh, oh, mas há aí um gajo. Quantos gajos é que há? Esquece. Fogo. Fogo, caralho. Já tu vais. Já está para a cabeça fora. Fónix mais. Vamos lá. Esquece isso. Foge, mas é dos cachos. Já me ir apanhando aqui cena. De ir aqui apanhando as madeiras. Ora, fogo, olha aí o vulgo. Mas vai ver as balas. Olha aquela frente. Estou a lagar. Vê isto. Os dois. Que é outra? Yeah, eu sei. Estava com o cinturão. Jogas certo? O quê? Jogas certo? Eu ganho, acho. Olha ali um gajo, viste? Olha. Olha o gajo aqui dentro. Siga. Juro-te que spam! Este gajo. A sério? Este gajo é estúpido, não é? O gajo. Fónix! A sério, meu? Esquece aqui. Ai, é que nojo, meu. Fogo, este gajo balançou assim. Espera aí. Fogo, que nojo, meu. Vixe, está aqui o gajo. Não. Como é que o gajo. Gajo por conta. Olha. Fónix, aquele gajo é que me estragou o jogo todo, meu. Aquele gajo. Se meu, que raiva daquele gajo, meu. Fónix, aquele noob. Spammer da bosta. Fónix. Que noob, meu. Olha lá que eu vendo. Jesus. Oh, a sério, batata é de uma bosta. Eu vou ter que me mandar.
Yep. Vocês jogam para mal. Olha tudo. Está a dar a estima, mas ainda pode jogar. Revendo tudo a batata, vais ver. Revendo tudo e é de uma forma de Jesus Cristo. Rede, Sérgio, anda lá. Já vai de mal. Deve ter parquinho. Parquinho? Vou seguir aos meus olhos, vamos. A batata, ele vai pôr, nem joga. Deixa-me só um ver. Ah, sou? Não sou. Ah, sou o líder. Olha-te. What, mas... Ah, ok. Percebi porquê. Gravity normal. All the job. Mete rede. Eu tenho que convencer a bola, não é? Já. Eu não sei qual é o combatido. Não, não, não. 3 mil. E apostas. 3 mil. Fogo. É bué. Não foi isso. Hã? Quando é que não foi isso? Amanhã. Amanhã não foi isso? Não. Não siga o convívio. Então para dar espaço, vamos para a confederação de um. Vamos ver. Já voltei, maltinha, seus noobs no balhaços. Deixa eu ir das coisas tudo, pá. Vantagem de ter, pá. A sério que tu. Ai, assim. Logo, palhaço. What? Oh, a sério que tu ficaste ali. Nós já estamos com os 5. Leve, leve de uma perna. Chamamos a irmã. Sim. Para a gente estar bem, tu vai ganhar, né? Não. Vamos lá, não. Eu vou eu. Então, pelo amor de Deus. Meu Deus. Olha, vês pônei que se me divichou, que já... Assim no início. Deixa eu ver se me vai arrumar arma de centro aqui. Olha! Ivi! Se tu puxares o dedo, vai com a minha vida. Deixa eu ver agora como é que eu amo. Já apanhei o banco. Ok, não é isso. Uma barça branca. Vou espirrar. Fumo. Jesus. Morto já, fogo, que eu estou mais que morto. Deixa-se. Os meus olhos. Ué, quentes. Estão bem, não sei.
Olha, eu meto-me aqui em cima e pulo. Viram, malta? Viram? Hã? Que pulo. Não, isto é tempo. O outro mexeu pelo... Ah, esquece. Sou mesmo burro. Bora? Bora ou não? Ainda? Deixa-me apanhar aqui pé, aí ferro, fogo, tudo e vamos. Ok, bora. Pronto, já. Bora? Aqui, olha eu aqui. Olha o meu olho, mano. Jesus. Aqui, ó. Deixa-me editar. Eu vou tentar sempre com mais um minuto. Deixa-me só aqui. Bora ou não? Não! Vê! Zé, vê! Mas é assim. Não, então bora. Então isto é assim. Olá, amigo. Já? Eu já, meu, que rápido. Calma, puta, diga com a sua. 100, quase. Quase 100. Bora, segue, mata-me. Estava a valer. Eu já sabia. Foste pirâmide. Foste. Malhei. Ok. Já estou. Deixa-me voltar. Bichinho daqui para eu estar recentemente. Madeira. 7. 70 e tal. 70 e tal. A sério, bem minis? Tu estás a subir? What? Como é que tu ainda estás vivos? Explica-me isso. Como é que tu ainda estás vivo? Explica-me. Jesus! Ei! Ficaste a quanto? Olha a minha vida. What? Que jogo mais pá.
esquece, deixa eu ver me tapar. Já vamos apanhar aqui este lama na montanha. É, não sei se era o lama que estava a falar. Ai meu Deus, olha isso. Olá, amigo. Olá, amigo. Rocket low. Esse cara à venda. Uma grande lendária. Isto agora é tudo. Parece que não. E aí, eu vi. Fica travado com tudo. Como é que este não anda? Meu Deus! Que mentira de bala, meu! Que mentira de bala! Eu estou hoje a jogar mesmo mal. Então, amiga, onde é que estás? Estás-te a esconder? Clec, não sei. Ah, estou só a avisar. Zé de Madeira. Ok. Põe de Madeira. Ah, não. Se é da sorte, foi bonito. Mas eu mandei a cena. Ei, é bugou coisa. Ok. E eu estou a jogar mesmo mal, Zé. Estou a perder, não estou. Perdão. Deixa eu me apanhar estes dois lamas a ver se me dá mal a ver. Estás feito, se vier. Mas ainda não estás feito neste caso. Eu sou um azarado desgraçado. Uma armadilha é uma. Já é só uma. Deixa eu ver se isto tem um rift. Se vai algum rift. Já vai. E vem um novo de lado. Ah.
Já estou a PT. Isso, sobe. Lindo. Ai. Nice, só um babão aqui. Olha aí os meus shields, estão mal. Jesus. Ai, já me estás a chatear a cabeça. Já me estás a chatear demasiado. Sério? Só? Pimba. Laser. É sério? Malta, vejam, assistam. Troca-me. Oh, siga-me. Sério, estou assim? Como é que eu estou assim? Por que é que eu fui brincar contigo, meu? Fogo, agora estou a levar uma surra. Vou jogar bem. Fogos, meu. Seneca, estás escondido. Agora é vingança. Zero de madeira. Estás aqui. Nice, há um médico aqui. Mais, a sério? Oh, Jesus. Aí dentro, viste? Aí dentro, é chura. O que é que tu leves com gelo, viste? Sei. Sei. Eu gosto de Adeus, basei. Que era que ias muito, não é? Assim. Espera aí, deixa-me fazer isso. Ai, fogo, erro. Se eu vier uma armadilha ali, é que era. Armadilha, big, tá certo. Eu vou ver isto.
Ficaste? Agora bebo o meu vinho, obrigado. É aquela mesma? Burro! Lama meu! Ficaste. Recarregar as minhas armas. Balázio! Como é? Estás a jogar o quê? Estou morto. Corre. Oh my god! LOL. Olá, amigo lama. Este lama é meu. Eu ia na picareta, mano. Não é para mim, não mata, sei, mas olha para a minha tela. Como é que ficaste tão de vida? Não, não, Camilo. Apanhei os meninos, caralho. Tu apanhaste tudo. Aqui não há nada já. Mais o lama. Vais morrer a armadilha. Estou-te só a dizer. Vai lá aqui. Que é visão iguesa, não ouvi? A sério? Fixe. Fixe. Eu não tenho cor. Jesus, eu estou meio mal. És muito sincera. What? What? Sei. Não. Eu vou fazer a minha base. Não sei. Saca. Vou fazer eles um grão de base. Já. Yeah. Há bom tempo. Não é isso. Onde é que está? Como é que é isso? Não
arma da bosta. Ficaste. Isso, vaza. O meu é balão. Como é que tu? Agora eu abro o balão. Ok, gostei. Agora eu bebo isto. Os meus meninos. Agora eu pego os meus 10. Não sério? What? Espera. Que bug agora? Eu estou like a boy. Sete, desculpa. Sete! Estás a levar agora. Isto sim é um por aqui mesmo, estás a ver? Eu aqui levando é conforme me diz. Estou levando a beça? Ah é? Eu. Jogar agora. Estás a jogar tão bem? Vai jogar tão bem. Pois, eu sei. Agora aqui um baú, onde não me vem nada. Eu lanço isto à toa. Então, aparece, amigo. Estás a apanhar o quê? Quantas balas que tu tens? Ficaste a sorte. Toma. Bolas de reset. Um vida! Um vida! Eu estava um de vida! Ai, já vi muito bicho!
Clay. RIP FPS. RIP. Vai ser NK. Bola, susto. Ui. Aí em baixo. Agora eu subo. Obrigado, senhor Seneca. Senhor Seneca, where are you? Sei que tu me tiras. Não estou! Enquanto tu fazes isso. Oi, claro. Jesus! Uf! Ui! Ui! Sério! Como está isto? O fone que sempre me estás a acertar. Tá bem. Isso, anda, anda, mata-me! Isso! Eu estou a ser na vida! Ainda não falta. Ui! Ah, cigano, está, estás com sete, é? Caiu, que. Agora acabaste. Isso, agora sim, calma. É o quê? Agora calaste. Bem. É só uma bala e tu morres. Ou menos que isso. Ah, estás a ver mim e eu espero que tu me balazes. 100 minis, ouviste? Assim é que era. O quê? Se tivesse a jogar contra a pessoa qualquer, tinha muito mais. Então, anda aqui dentro. Ah, bom? Olá! Ai, Jesus, levaste uma lata na cabeça. Ai, Jesus Cristo. Jesus Cristo, meu! Oi. Gasta, mais já. Toma! Estás menos escuro? E aí, é igual a minha. É certo? E agora? Justo. Mas a vingança chegou. Oh,
didn't get the score of this. Wait. Não estás a subir? Mas a vingança está a chegar. A vingança chegou! A vingança chegou! Agora aqui shield. Bebi! Oh my god! Ah, agora foge, lindo! Nice! Ainda bem que vazaste assim, eu estou muito. Que susto! Olha o meu escudo! Está lindo, estás a ver, né? Isso. No chão. Tá, ué. Armadilhada. Armadilha! Ui! Adeus! Agora bebo o meu suga! O quê? Ok, nice. Não. Mas é chuva agora. É o meu high ground. Eu avisei. Jesus, mas olha junto. Armadilhado. Tu és uma piada. Dois. Olá. Como é que tu ainda estás? Agora mata-me nisso. Baixo de um balásio. Se
Olha, estás errado essas balas. Como é que tu não... Isso, anda aqui, tu. Lindo. Eu vi o tipo... Ah! Eu fiz. Casto. Ah, Leo. Não me mata. Não me matas assim. Não, não me matas ali ao redor. Oi, Jesus, baixa, maninho. Isso. Eu estou a usar uma carta. Vamos Deus, ficaste. Não me partas. Ai, tu ainda me partes. Ai, surgiu. Estás aí, não é? Zé? A sério, estás? Pois estás. Pois estás, mas eu não estou só. E ela aqui. Mas eu não estou só igual a ti. Isso, anda aqui dentro. Lindo! Eu fugi. Ninguém me vê. Com o Jesse. Não sei onde eu estou. Eu não sei tudo. Não, não vai fazer. Sai daqui. Deixa um passivo, tens. Eu estou! Coitado, olha o homem. Estou bonito! Então anda lá, Fai! Anda! Estou com o ganda lag! Estás comendo, velho. Juro-te, meu. Eu não estou a fazer bem, João. Mas eu já assim. Não vamos as partidas todas. Era verdade, eu sei bem disso. Olha o gajo. Ai, deixa-me apanhar aqui mais fogueiras para já fazer aqui uma cena. Ai, olha-me apanhar as fogueiras. Ai,
Estás-me a errar. Só para de ouvir tiros, mano. Então é assim de longe, bora. Então é assim de longe. Como é que bala não? Agora venho aqui. Abre esta caixinha. Abre esta caixinha. Pega o celular. Mais um pouco. Há mais um balão aqui no fundo. Agora aqui o balãozinho. Mais um celular. Basta um balão. Olha, estás aí na água, é? Faz sentido, estás. Você lá não está no pé? Estás me metido. Como é que tu não... My ground, dude. Que leg do nada, viste? Não, estou a sentir nada. É sério? Mas eu sei sentir. É sério que tu foste apanhar o nome. Mais um celular, mais um rocket. Voei. É behind me. Behind me. Olá, Sérgio. Tu estás a subir onde? No meu, não é? Não. Onde é que tu estás a subir? A sério? Bué, longe. Ah, tu vais esse balão? Espera aí, amigo. Lama ali. Lama! Lamas! Lamas!
Eu tenho 10 rackets. Assunto. Eu estou mal, pau. Então, Seneca, só 7 fogueiras ainda. Mas tu estás a sorte. E eu também. Estou a sem vida e sem desculpa agora. Não sei, não. Então anda a ver se eu não. Desce daí, ouviste? Desceste já? Lindo. Lindo menino. Agora eu faço assim, olha lá, para papá, se querer papá. Desce daí. É bom, é? Ok. Na sério? Ok. Chama, apanhei este lama, este balão. Mais um solar. Oh my god, fogo! Isto é só slurps. Full slurps, meu. Agora vaso. Isso, mata-me. Bem, Sénica, estás a ganhar. Criança. Então, spama, estás à vontade. Mais um lama. Mais fogueiras. Agora eu abro. Mais fogueiras. Oh my god. Tudo. Final, eu vou ganhar no final. É só uma vez. Vais matar se eu não me suicidar. Agora como é que eu vivo aqui ao canal? Não chego. Só isso. Deixa-me acampar aqui. Uso as minhas fogueiras, os meus lampos. E ganho. E mas easy win. Tu não me vais matar. Mais um slurp. Um
mais luta. Jesus, isto é que é luta. Agora é que tu estás morto. Chamo-lhe vou levar o medikit para me ajudar no final. Deixa eu falar para o assunto. Não, obrigada. Já tenho a bala do rock, até agora eu fujo. Pode deixar. Agora eu... mais um lama aqui. Que me vem mais fogueirinhas. Agora eu usar. Isso, anda. Ai, esta bosta. Eu vou ganhar. A save vai começar. Então, boas horas. Fogo, olha aí, Zé. Então, espera aí. Isso mesmo. Espera aí. Olha. Espera aí. Siga só. Rápido. Põe se é bom não passa. Vê. Espera aí, só ver. Porquê? Espera, vê, espera aí. Olha aqui. Espera aí. Rápido, save, anda. Espera. Fónix, eu save. Demora agora. Chama-me só. Save. Agora a save mora um século, eu vou andando a save. Save, anda-me apanhar. Não. Ok, uso o medic. Espera aí, vê. Aponta para o chão. Agora? Aponta para o chão e faz tipo a roleta russa, bora. Não! Espera, vem. Mas é agora. É assim.
Para ver aqui a minha base. Vou ver. Deixa-me só vir aqui mais. Rápido save! Esta save bem lenta. Bem lenta a save. Um dano. Então agora fazes assim, carregas no fogo. Olha aí! Espera aí. Chama-me só. Ei! Carrega no 2, aponta para baixo. Aponta dois. Para baixo. Dois. Aponta para baixo. Aponta para baixo. Eu estou editando. Espera aí, a sério, vê. Ui, dois. Deixa-me só. Ouro no pescoço. Já está a dar chill em tudo mesmo. Está a dar chill. Bora, deixa-me tentar de novo. Not ready yet. 5, 4, 3, 2, 1 e 1, 2. Bora, agora começa a usar o kit. Usa o kit, usa o kit. Não, guarda o kit, guarda o kit um bocado. Não, agora, agora. Já sou vida, não. Não, não, espera. Agora, agora. Deus é morrer. Sou um bosta mesmo. Deixa-me rezar. Bora. Vai. Olha o que nós estamos a aguentar. Agora, mas não vou pôr, tentar me pôr. Já, morreu. Agora já. Agora, em mim. Eu sou um tomate. Está lá! Apareceu! Copia! Oh! Oh my god! Eu sou boss! Eu sou muito. Como é que eu fiz no momento perfeito? Ah, meu bem, minha amigo! No pescoço. É. Ai, eu só quero um olho no pescoço. Eu levo um ouvido. Hã? Eu levo um ouvido. Sei lá. Vem lá. Ah, acho que não. Vê lá se eu... Não, é... Eu acho que não. Falam mal de mim porque eu tenho sol. Estão tão atrás que eu nem os ouço. Tantos cães atrás. Não, pai, não. Só quero ouro no pescoço. Ouro no pescoço. É, não sei. Agora.
Onde é que vamos? Beleza? Onde? Onde? Tinta. Só mesmo. Agora, champão, agora estes minis, agora eu vou aqui, vou, huevas, espera aí, Bora, mete très bien. Deixa-me só levar isto. Este meu preferido. Ok, não, Zé, mais outro, não, e olha, Mas anda a seguir os gajos. Bora para aí. Onde? Não. Siga. Que é? Já? Oh my god. Então, Zé. Aqui assim. Ok, pump. Olha, amigo. Anda rápido, amigos. Não, mas eu tenho. Anda aqui assim. Vem.
Não, Zé! Sim! Olha, olha! Mas anda cá! Rápido, rápido, rápido! Dá aqui, gajo! O quê? Entraram agora? Rápido, ajuda-me! Que medo, gajo! Eu não posso me Oh, meu Deus, que sinto! Olha os gajos ali dentro! E yeah, estou aqui! Oh meu, que porcos, que nojo, esquece. Ai, que é estúpido, com tudo, meu. Fixe. Noobs, meu. Que nojo. A minha Pokémon nunca desforma, nunca desforma. Fónix. O terremoto começa a pampa do jogo, meu. Pins, mano, nem sei que pins, eu sou uma cambada de pins a fazer um pouco. Agora dá para ver agora. Bora. Não deixe que eu tenha ajuda. Isto demora ou quê? Jesus, olha lá! Isto que já me está gajando maluco, ela fica a fazer vídeo durante as aulas. Qual? Nós não podemos estar no telemóvel com o telemóvel da hora da aula. Olha! Yeah! My God! Tem um novo computador de 1985. Ah, pois! Ah, pois eu compartilhei o teu vídeo com o meu agora, se vocês Olha! Eu tenho mais um sonho. 13 horas, graças. Rumo aos 200! Jesus! Mil, Zé! Arruma 1 milhão, bora, vamos lá! Uma foto de escada. Já não, rumo a 100 mil porque eu digo lá. Uma foto de vídeo. Não, espera aí. Live. Justo, vê-me uma live. Ai Jesus, eu vou fazer bolha. Há gajo connosco. Que dono o meu olho. E afogo o meu olho, meu. Tá. Tá estranho. Ai gajo junto, estás a mentir. Não, zero. Oh, um. Bolt. Oh my god. Já estou full shield. Lama aqui. Oh my god, um lama. Sai. Olha, Zé. Mini, big.
chilama não vai ser muito bom. Como o que foi o Henrique, também não foi muito bom. É bem. Não estou a deixar mal. Anda. Sim, isso é verdade. Toma aí, ferro. Ferro! Bom. Yeah, isso é. Mas anda assim, anda assim. Pum. Anda devagarinho. Muito de devagarinho, se vai gostar de ir, não é? Ah, anda devagarinho. Os gajos, meu. Não. Olha. Carro. Espera aí. É um gancho. Espera, não. Anda assim. Não! Ah, está na vida, amigo. O gajo está assistindo. Está morto, então. Tchau. Fogo, mas agora não. Agora não. Olha. Repente da base. Fonix, mas é pá, quer-me apanhar madeira e isso tudo é que eu suporto. O gajo está atacado. Isso é difícil. Tenho muito carro. Já me escondeu aqui. Olha! Vai ligar? Já. Rapaz, de carro. Então anda aqui. Moto, havia gajos de moto, ou mentiu, ou ouviu uma moto. Material e bora. Já vai no. Ok. Dei já balas.
Lactose. Anda. Então anda cá. Estão aqui. 60. Ali vamos. Aí mesmo. Anda. Chama agora. Agora é neste. Jesus! Nice. Olha! Rampidando-me! O shield! Shield rápido, olha o gajo que tu oraste! Espera aí! Eu sou Não é! São dois? São dois, espera aí! Fonix, mas não diz. És burro. Vês, fogo, és burro! Olha, mestre! Paraste, diz, fogo, eu avisei-te, não te despares. E meu Deus, a minha mão já está aqui, dá-te uma coisa do caroço de mim. Fogo mil de ping, mano. Mas também chegou ao meu pica. Só faltava que eu me pintava no 18 e cheguei no final. Fogo. Ai, Jesus. Nossa. E já vai começar, as pessoas começam a chegar a casa e esquece. Não vou dar um mês. Como é que leio? Rodrigo. Rodrigo. Rodrigo, o quê? Vicente. E a tua mãe como é que se chama? Sandra Felipe. Sandra. Sandra. Não foram. Este menino não foi também na aula. Eu vou fumar, não vejo as coisas. Ele não toma na minha foto. Hã? Ele toma na minha foto. Espera. A água não aconteceu a minha vida então. A água não estava lá durante a semana. Estava a chuva. Então conheci. Então conheci porque eu conheci todos. Muito bem. Cada um do seu. Agora ela não mora neste momento. Desce. Via. Uma copa. Pois, eu sei. Estava tão bom, menino. Girava bem. O grande azar que nós temos. Olha isso. Estou mal. Clique! Olha, estou a mil. Mais. Ah.
Eu não consigo descer, meu! Mandem-me este leite! Oh, meu Deus! Então, espera aí! Bala só! Que porra! Esquece! Esses gajos são estúpidos! Não foi nem que foi logo mil! O que é que se fosse 100? Mas não, 1000. Anda cá. Oh my god, o gajo faz vídeos. De Roblox. Há 3 meses, há 5 meses. O gajo faz vídeos de Roblox. Eu não acredito. Raul, sou um pouquinho. Olá pessoal, daqui quem fala é o Roberto 155 e seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eu vou me seguir. Esquecimento, né? E também temos aqui alguns experimenta pontos. Eu vou contar os pontos. Dois anos já, pessoal. 3, 2, 1. Foi. Ah, espera. 3, 5 quilos, ó. Agora tem para 3. Ok, já. Estávamos. Estávamos, é. Ah, não esqueça, outra vez estava comigo. Mas eu vou. Bora fazer amizades. Agora. Queres? Tipo, já me esperei lá muito assim, depois. É de estúpido. É. Esquece a gente. A gente não parece. Fogo. Estes dois para embaixo vêm com 20 kg. Ah é? Espera aí, aguenta-te. Aguenta-te, deixa ver. Que mal. Vai ganhar novidade. Vai não fazer lá o palco mesmo. Oh, Nix. Duas balas e eu morri. Duas balas. Sonic, se me... Toma, agora morres. Ainda está vivo, meu. Uma kill! Oh! Eu matei também com o outro gajo. Deixa-me jogar aí um bocado. Posso? Não fiz mais nada que essa. Anda lá, eu é fixe jogar nisso. É tão podre, cara. Eu vou jogar no PS4. E eu vou jogar no PC.
Meu Deus, tem que fazer. Já não pensei. Mano, o que é que isto vai sair daqui? O bolo está bom. E depois vamos mandar um porquinho que é só mesmo aquela coisinha, estás a ver? Só para os gajos verem as vergonhas. Ia. Assim mesmo. Jesus, isto é que vai vir. Esta live é que vai vir. Assim tem que jogar no comando. Bora. Bora para a tua. Quer dizer, falta ou quer dizer? Ok, puxa. Ok, vamos lá. Ai, 200 de ping, mano. Ah, está aqui um gajo sem arma. Estão onde aqui? Rápido, entra ao campo. Eu estou sem arma, mano. Eu ainda. Ai, meu Deus, é que. Isto é um spawn tramado, meu. Isto é um spawn tramado. Os gajos que trabalham todos. Pô, aquilo era impossível ficar vivo. Isso é uma nova. Deixa-me ver. Eu quero ir ver como é que está a live, mano. Isto é uma bosta, poxa. A live que está sempre na bosta. Toma. Deixa eu ver como é que está a live. Ixi, meu Deus, olha o rumo. Grande autista, vai, autista. Olha. Ver a sense disto. Estou retail, Leo. Leo, really. Ainda meti para estar sempre a exibir o nome. Jesus, é para que se dá. Jesus,
Essa pequenina vai me matar o ovo, vê se... pois é! Tinha os peitos, mano! Ah, encontrei um kit médico! Dá um... Falta! Isto é bem complicado! Aqui! É pá, puto, isto é um azar do caraças. O gajo a construir para cima de mim, é isso. Olha as minhas armas, puto, não é de jeito. E eu? Eu ainda vou. E o gajo agora vá. Peraí, eu já vou. Eu vou buscar a motinha. E está estática ali pinar. Então. Então, vem. Já vem, tá? Estou só a ir aqui um bocadinho que é para ver se apanha um outro melhor. Thank you.
Essas duas armas, mãe. Fogo. Jogo muito sério. Olha. What? Vamos ficar sem. Vamos ficar sem bateria? Porra. O que é que se passou? Oh. Ah! O que se tinha passado? What? Sei lá. É, o bicho já está bueco para. Oh, não dá para correr. Oh, não dá para correr, ó, pista. Anda cá. Ah, tá a dar. Oh, finalmente. Atreve-te. Jesus! Disse. Olha, então, autista, tudo bem que eu digo? I'm drinking the shaksha. Thank you.
sou a descer. Ah, a Rane! Esse é o espírito. Eu ouvi o mal com as minhas. Ai meu Deus. Viste o que eu estava a fazer? Não, puto, não bebes esse check-check. Se tu pensas esse check-check, mano. Ai, que pena. Um de vida. Espera, espera. Ai, eu quero. Estou um de vida, mano. Eu também. Eu estou a mexer. Já também junto. Que lego. Estou tão de quadro. Eu quero subir. Oh my god, mano. É sério. Eu estou a caminhar. Sério, isto não deixa. Agora para sair daí. Está muito gelo. Está mesmo frio, não é? Pá, que é. Pena. Sim, que gelo, bro. Fugir! Tu nunca me apanharás! Isto é... É melhor fugir, é. E agora o que é que é melhor fugir? És tu? Sou eu? Nossa. Jesus. Carrega no 4, Ben. Está a queimar as balas, ó, autista. Pega mais. Pegas mais, pegas, se eu deixar. Aí, toma, dá lá. Tu desistes. Tu nunca me irás encontrar. O homem. Não, não sei.
Eu sou muito pro, olha as kills. 11 para 6. Corre, Mateus! Pá, aqui. Se eu morrer outra vez para a tua trap, puto, eu acho que vou morrer. Eu acho que vai, mano. Cala-te, ninguém vai morrer para a tua trap. Corre! Não! Sou novo! Não sou, não olha as kills! Ai, esqueci! Então vem! Pá, pá, pá! Scrap! Scrap, pá, pá! Scrap! Sem fazer nada, mano. Vai jogar um Sense. Olha quem está aqui. Olá! Eu sou pro aí, não. Eu tô é? Construo. Eu construo, bué. Melhor da outra assim, ó. És bué podre, mano. É uma tricura. Toma! Não, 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 eu vou tentar matar a picareta. Tchauzinho. Olha lá a picareta, pá. Chill, tá certo.
Agora nunca me irás encontrar. Tu nunca me irás encontrar. Nunca. Nunca me irás encontrar. Vá, trocamos agora, vá, trocamos. Já passou meia hora de fazer tudo. Ah, foi! Jogavos? Estás com quem? É que estou medo. Eu estou com quem? Ah, ok. E tu estás morto. Epá, não, sou mais eu que estou morto. Como é que tu me mandas? Não é vim, mas mandas. What? Xénica. Basta rec. Deixa-me ver se esta é a minha cesta. Já foi. A sério? Não foi, não foi. Fogo, Sénica. Fogo esses peitos, meu. É maluco, é agressivo. Então, amigo, um escudinho, pois. Corre! Ai, que sorte. Olha o peito ali embaixo. Thank you.
alguém dá balas disso? Podia agora. Jesus! Sem punch. Já não tens mais punch. Seu pulo. Fira, castão de vida morres para pique-pique. Ok, aqui já não me atinge. Já foste! Já foste! Ui, adeus, Xénica! Adeus, Xénica, fica bem! Fica mal! Muito! Ficaste outra vez! Fogo, estás outra vez a um hit, a sério? Fogo, és... Essa borra é pouca. Fogo. Toma! Eu vi? Não, eu vi muito vídeo. Tu já não me vais ver. Não me apanhas mais. Passar por um lama. Lindo, lindo. Burro. Laser? O que é que vai fazer? Esquece. Ah, agora uso médico. Eu sou rebelde, eu uso médicos. Eu pego nisto e nisto. E isto, não tem? E base. Não vale essa. Aí embaixo, viste? Get laser, friend. Tens burro, mas estás. É o meu high ground, meu grande.
sangue. Oh meu, o que é que me estás a irritar? Não. Sem nada. Thank you. Get laser! Como é que tu não levaste o laser da famas? Outra vez, meu! Fogo, eu sei! Que lindo! Anika! É que eu, se fosse a ti, morria! Toma! Ai, que pingo! Fogo! Sonic, se este pingo agora está. Olha lá! Olha lá! Olha lá! Isto buga! Sénica, rip Sénica mesmo. Tu levaste o rip dos. Ai, que leigo, olha! Jesus! Meu Deus! Agora estás-me a perguntar como é que eu vou fazer. Não, eu estou-me a perguntar como é que eu tenho este leigo. Como nós temos este leigo. Agora deixa-me ir buscar aqui o médico. Usar o médico. Seneca! Rocket! Estás muito na bosta! Estás muito na bosta! Eu não consigo manter essa arma! Tu ias, estás bem! Pegado. Mais? Então. É isso. E a Sérgio, que estás morto. Ok, na fuça. O que foi isso, mãe? Ok, não, não. Não, tu nessa altura estavas a chorar e a gritar com o pai. Não, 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 Jesus! I don't care. Não. Acertar aquilo assim, tu não gosta. Get laser, morres também! Que até a melhor cena do mundo! Deixa-me só recarregar. Morres comigo! Morres comigo! Chama Rita. Eu tenho 5. É bom, meu Deus.
É, né? Dá-me. Ai, que leigo, olha-me isto, olha-me isto, olha-me isto, espera aí. Estamos a mil, meu filho. Oh, Deus, não tens de mostrar. Jesus, é impossível jogar, olha-me isto, leigo. Manda-me volta. Já sabes. Quanto que leigo. Que leigo. Que leigo. Que leigo, meu. Fogo, eu estou a mil. Eu também não é pedido. Estás a dizer que é meu filho. Seneca, tu vais levar o Rocket. Estou-te a avisar. Mas não é que eu estou a pensar. Apanho mais balas. Olha o Seneca ali. Dá licença, senhor Seneca. Olha-me este leigo. Espera aí, o que é isto? Que... Jesus, já não consigo. Viste isto? Como é que o Rocket não lança? Gandavada, Seneca! Oi? Tem 30 quilos por um pote do Rocket? 30 a 29. Está aí, de novo. Não, apanha o quê? Apanha o quê? Apanha o Rocket. Espera aí, que liga é este? Onde é que tu estás? Estás a quê? Dispara o Rocket, meu! Viste isto? No meu! Como? Ai, mas eu não me ouvira! Olá, amigo! Olá, amiga! Recarrega! Eu tenho 30 quilos! Eu tenho menos 10, não tenho nada. Ui! Chamir! Balas, agora vou buscar aqui balas. Balas para mim, uma nova, mano. Ela sabe duas para mim. Ela sabe duas balas, pronto, do que saber da filha, não sei, ainda não há balas para mim. Jesus, olha-me isto! Jesus, eu não consigo abrir. Balas. Demora um ano na lança ao Rocket! Ah, mas isso para mal no gato! Tá, vai spamar o gato e aqui o mal acertado. Acho que não, como eu duvido! Digo, ué! Olha, eu não sei se você quer que eu faça isso. Não, não. E olha, e quando eu vi que tivesse amigos teus, como o Rafael, jogaram o Peter, eu não sei nada.